Olá pessoal, eu sou o escritor Newton Nitro e começa agora mais um Nitro Dicas, que é o meu vlog de dicas e sugestões para escritores iniciantes. Nesse oitavo vídeo sobre arcos de personagens, irei falar sobre o primeiro ponto de virada da trama. Se o primeiro ato é a preparação da sua história, o primeiro ponto de virada é o momento onde o protagonista não pode mais voltar atrás. O ponto de virada é onde o primeiro ato termina e a história começa pra valer. Até esse ponto, o personagem se compromete com uma decisão, seja forçada ou livremente escolhida, que irá propulsioná-lo a sair de sua estagnação confortável no mundo inicial e na mentira que ele acredita inicialmente. Como eu falei lá nos nossos vídeos anteriores. Imagine que entre o primeiro ato e o segundo ato, ó, existe uma porta. O primeiro ponto de trama é quando o protagonista coloca sua chave nessa porta e a destranca, passando por ela e entrando em um novo mundo de aventuras. O primeiro ponto de trama incorpora ou é diretamente seguido da decisão do protagonista em reagir ao evento instigador de uma maneira forte e irrevocável. O primeiro ponto de trama é geralmente uma cena importante e dramática. Em uma história de ação ou thriller, por exemplo, no primeiro ponto de trama, algo explode, alguém morre ou uma catástrofe pessoal com o protagonista acontece. Em um romance, né, romântico, uma história de amor, esse pode ser o momento quando os protagonistas saem juntos pela primeira vez. Seja o que for que a sua história demanda, faça com que a cena do ponto de virada seja memorável e interessante para o leitor. O primeiro ponto de virada será quase sempre forçado sobre o protagonista. Algo grande e não previsto irá virar a sua vida pelo avesso. Pode ser algo que parece ser positivo, como uma promoção ou um prêmio, ou encontrar uma pessoa que estava buscando a vida inteira, ou algo negativo, como um assassinato, um colapso nervoso ou a destruição de um sonho. Qualquer que seja a sua manifestação, o efeito do primeiro ponto de virada pode ser visto através de três importantes decisões que o seu personagem precisa tomar nesse começo da história. A primeira decisão é feita antes do primeiro ponto de virada. É a decisão que leva o personagem até o ponto de virada. Então, em Matrix, por exemplo, né, usando Matrix de exemplo, o primeiro filme, a decisão de Neo de seguir o Coelho Branco e finalmente conhecer Trinity e Morpheus para descobrir o segredo da Matrix o lança em uma série de eventos que culminarão com o primeiro ponto de trama, que é o momento em que o Neo decide tomar a pílula vermelha. A segunda decisão é feita durante o primeiro ponto de virada. Então, a primeira antes, a segunda durante o ponto de virada. A parte mais importante do ponto de virada, do primeiro ponto de virada, é a reação do seu protagonista em relação a ele. Se o protagonista fica apenas observando os acontecimentos e depois recusa e retorna para a sua vida anterior, a história não acontece. O primeiro ponto de virada cria uma série de reações que irão ocupar o seu protagonista pelo resto da narrativa, até o ponto do meio, ou midpoint, como dizem os americanos. Assim, o primeiro ponto de virada precisa causar uma reação inicial bem específica, ou seja, a decisão do seu protagonista de reagir. É a decisão que abre a porta entre o primeiro e o segundo ato. O protagonista não se afasta do ponto de virada no primeiro ato. Tudo o que ele faz o leva até essa cena importante. Então, voltando ao Matrix, primeiro filme da série, em Matrix, o primeiro ponto de virada é o momento em que Morpheus oferece a escolha para o Neo,
Ou toma a pílula azul, retorna para a sua vida antiga, ou toma a pílula vermelha e descobre a verdadeira natureza da Matrix e prossegue em seu mundo de aventuras. A terceira decisão é feita depois do primeiro ponto de virada. Normalmente, o protagonista terá duas respostas básicas para o primeiro ponto de virada. Ele pode aceitar a mudança entusiasmado, querendo fugir de seu mundo inicial e ir motivado para o segundo ato, sem saber direito em que está se metendo. Ou ele pode ser forçado a aceitar a mudança e entrar reclamando, sofrendo, aterrorizado, etc., para o segundo ato, à medida que os eventos, né, que estão fora do seu controle, o arrastam pela narrativa. Seja como for, o importante é que o protagonista deixe claro para o leitor o seu objetivo dentro da narrativa, ou seja, a coisa que ele deseja, como nós vimos nos vídeos anteriores. Normalmente, esse objetivo será bem claro em relação a qualquer coisa que tenha acabado de acontecer com ele no primeiro ponto de trama. Fisicamente, ele terá as necessidades imediatas que precisam ser saciadas, ou seja, em um esforço para restaurar a normalidade, né, ou em um esforço para se adaptar ao novo ambiente que ele se encontra. É nesse momento em que o objetivo central do protagonista na trama se solidifica. E esse objetivo central irá motivar todos os conflitos desse protagonista no resto da história, até o protagonista alcançar esse objetivo ou decidir que foi o objetivo errado a ser buscado. É a reação do protagonista ao primeiro ponto de trama que irá moldar o seu arco narrativo. O primeiro ponto de trama arranca o protagonista de sua complacência e o coloca no caminho que irá destruir a mentira que ele acredita no começo do seu arco, mesmo que ele não tenha noção do que está acontecendo ou até mesmo esteja lutando contra o seu destino. Queira ele ou não, o protagonista se comprometeu com a mudança, né? Mesmo que ele, iludido, tente mudar de uma outra forma de acordo com a mentira que ele acredita no começo da sua história. O problema é que, depois do primeiro ponto de trama, a mentira que ele acreditava lá no começo da narrativa não terá mais sustento, porque ele saiu da sua zona de conforto. Voltando ao Matrix, para a gente pegar um exemplo bem claro, após o Neo tomar uma pílula vermelha, ele entra em uma jornada que irá destruir a mentira que ele acredita no começo do filme. A mentira que ele é um simples hacker, curioso sobre a Matrix e Morpheus, mas sem confiança em si mesmo, levando, né, ao longo do arco a se despertar para sua verdadeira natureza. A verdade de que ele é o The One, um ser capaz de dobrar e moldar a Matrix à sua própria vontade. Então vamos ver agora mais alguns exemplos de primeiro ponto de trama, para vocês visualizarem bem. Em Toy Story, o primeiro ponto de trama acontece quando o cowboy Woody perde o seu lugar de honra entre os brinquedos na hora da chegada do Buzz Lightyear. Essa é a cena do primeiro ponto de trama do Toy Story. Porque isso vai dar ao Woody um novo objetivo de trama. A partir desse momento, ele quer reconquistar o seu lugar de brinquedo mais importante. No primeiro Jurassic Park, o primeiro ponto de trama é a cena onde o Dr. Grant chega na ilha e vê os dinossauros pela primeira vez. Isso dá ao Dr. Grant um novo objetivo de trama, que é explorar cada polegada daquele parque maravilhoso dos dinossauros, antes de começar o desastre total. Em Carros, da Pixar, o primeiro ponto de trama acontece quando o Relâmpago McQueen é forçado a parar na pequena cidade de Radiator Springs, o que impede o seu desejo inicial de vencer a Copa do Pistão. Esse obstáculo o faz querer consertar os danos que ele sofreu o mais rápido possível e para voltar ao seu mundo inicial. Mas o mundo de aventuras que o Relâmpago McQueen entrou acaba colocando novos obstáculos para ele, e ele se envolve em mais enrascadas
e se envolve muito com o pessoal da cidade de Radiator Springs. Agora vamos ver algumas perguntas para criar e editar o seu primeiro ponto de trama da sua história. 1. Qual é o grande evento instigador que irá acontecer no mundo inicial do protagonista e o forçar a alterar os seus planos originais? 2. Que decisão irá levar o seu protagonista para a cena do ponto de virada? 3. O ponto de virada parece ser favorável? Se sim, como as complicações serão piores do que o seu protagonista espera? 4. O ponto de virada parece ser desastroso? Como? Como que ele é desastroso? 5. O protagonista irá aceitar entusiasticamente o primeiro ponto de virada e entrar no segundo ato, controlando o próprio destino, mesmo sem ter noção da encrenca em que está se metendo? 6. O seu protagonista será forçado a aceitar o primeiro ponto de virada e ser arrastado pelos acontecimentos, rejeitando, xingando e reclamando, durante todos os eventos do segundo ato? 7. O primeiro ponto de virada irá destruir o mundo inicial do protagonista de maneira irreversível? Ou ele simplesmente irá remover fisicamente o protagonista do mundo inicial? Ou ele irá alterar o mundo inicial ao redor do protagonista, forçando-os a tomar uma decisão? 8. Como o seu protagonista irá reagir ao primeiro ponto de virada? 9. Qual é o objetivo na trama que o seu protagonista irá criar em reação ao primeiro ponto de virada? 10. Como o primeiro ponto de virada irá colocar o seu protagonista na jornada para encontrar a sua nova verdade e destruir a mentira que ele acredita no começo do seu arco? 11. Como o primeiro ponto de virada irá criar um novo mundo de aventuras, onde o personagem será punido se continuar a agir de acordo com a mentira que ele acredita no começo do seu arco de personagem? E concluindo essa primeira parte sobre arcos de personagens, o primeiro ato prepara e mostra ao leitor a mentira que o protagonista acredita. Do primeiro ponto de virada em diante, os dias da mentira que o protagonista acredita inicialmente, eles estão contados. Daqui por diante, do primeiro ponto de virada por diante, o segundo ato focará em destruir a mentira e ajudar o protagonista a encontrar a verdade que irá ajudá-lo a combater o conflito externo que ele enfrenta e transformar internamente o protagonista em uma pessoa completa, em um arco de mudança positiva, é claro. Em um arco neutro, o protagonista não muda em sua essência, mas o mundo ao seu redor se transforma por causa de suas ações. As narrativas de James Bond, por exemplo, são um exemplo desse tipo de protagonista que é estável e que o mundo em torno é que ele é um agente de transformação do mundo. Em um arco de mudança negativa, o protagonista falha em superar a mentira que acredita e acaba, no final, sendo destruído por ela. O arco do Walter White, por exemplo, na série Breaking Bad, é um exemplo clássico desse tipo de arco de mudança negativa. Crie um ponto de virada que irá arrancar completamente o seu protagonista de sua zona de conforto e forçá-lo a embarcar na mais importante aventura de sua vida. Thank you very much, pessoal. Valeu pela atenção, né? É isso aí por hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fica aqui, muito obrigado pela atenção e pela confiança. Convido todos vocês a visitarem o Nitroblog, que é o meu blog de resenhas literárias, dicas para escritores, e onde eu disponibilizo meus contos e livros e poemas para download gratuito. E me siga no Instagram, Newton Nitro, para dicas diárias de escrita. Eu também trabalho com leitura crítica para escritores, onde analiso manuscritos e coloco as minhas observações, impressões e sugestões para reescritas e edições futuras. Basta você entrar em contato comigo e os preços são acessíveis. Para quem estiver interessado também, eu trabalho com aulas de inglês por Skype.
aulas particulares, personalizadas, focadas em conversação, para todos os níveis e também a preços acessíveis. E conheça e se inscreva no meu outro canal aqui no YouTube, que é o Melhore Seu Inglês, que é um canal de dicas diárias de inglês com mais de 800 videoaulas para você aprender inglês sozinho. E nos siga também o Melhore Seu Inglês no Instagram. Fica aqui um grande abraço do Newton Nitro. Aguardem o meu romance Marca da Caveira, que é o primeiro volume da trilogia Legião, que é uma saga de fantasia medieval, sombria e adulta, feita para o cenário de RPG Legião, A Era da Desolação, da editora Redbox. Legião, A Era da Desolação, que também conta com os meus escritos, é o cenário oficial do jogo de RPG Old Dragon e deverá sair em breve. E vamos escrever, pessoal, porque escrever é doido demais. Até o próximo Nitro Dicas.